Vamos lá, gente. Imagens aéreas do Lucas de Jesus. Rapaz, o céu é muito fogo, hein? Acho que você deve ter recebido hoje pela manhã. Olha, tá pegando fogo num barracão. Ninguém sabia onde era. Aí fomos descobrir que o jornalismo faz isso. Descobrimos que era Nova Fátima. Rapidamente, o Luciano Augusto, nosso editor-chefe, deslocou o Wesley Lemos e o Lucas de Jesus pra lá. Quando o Wesley chega, ele falou, opa... Eu perguntei pra ele, falei, Wesley, como é que tá a situação? Ele falou, acabei de chegar. Tem uma fumaça preta muito densa ainda. Muito densa ainda, ou seja, são várias horas desse barracão pegando fogo, Wesley. Mais de 5 horas, Parra, de um trabalho intenso do Corpo de Bombeiros, da Defesa Civil aqui de Nova Fátima e também agricultores que ajudaram com caminhões pipa. Nós temos, inclusive, Parra, informação, mais de 70 mil litros de água foram utilizados aqui nesse barracão. Por parte do Corpo de Bombeiros, aproximadamente 20 mil litros e por parte desses agricultores, a quantidade já passa de 50 mil litros utilizados para combater as chamas. É um barracão de uma empresa que trabalha com reciclagens, principalmente de um tipo de plástico específico, né? Eles recebem esse plástico e depois transformam na matéria-prima para diversas empresas aqui da região e funciona já neste endereço há muitos anos. Hoje, por volta das 6 horas da madrugada, começaram as chamas, a principal suspeita, um curto-circuito, um problema elétrico que teria tido algumas faíscas e nós sabemos que o material reciclável, realmente a combustão é muito grande, por isso também rapidamente as chamas se espalharam. Quem mora por aqui ficou extremamente assustado com o tamanho da fumaça, com o tamanho do fogo, fumaça que ganhou o céu aqui do norte pioneiro do Paraná. Quem mora por aqui está bem assustado com toda essa situação. Nós entramos na empresa, Parra, porém o proprietário prefere não gravar entrevista neste momento, mas tivemos ideia, dimensão da destruição. O barracão onde funcionava ali toda essa parte logística da empresa, né? Ali tinham os maquinários, também tratores, tudo destruído. O teto desabou. E nós conversamos também com os moradores aqui da região, que tem mais informações, o susto que começou por volta das 6 horas da madrugada. Vamos ouvir. Acordei 7 e pouquinho, né? Daí já tava fumaça já. Mas diz que foi em torno de umas 5 horas da manhã que começou o barulho do fogo aí. Aí eu acordei, a minha mãe que ligou ainda para mim, eu tava dormindo aqui, nem vi barulho nada. Aí a minha mãe ligou para mim, eu acordei e eu já tava fumaceirão aí. Deus, olha aqui, ó, tem a minha caminhonete, tem as criação aí, tem tudo aí, né? Aí se o fogo virar para cá, a gente tem que abandonar, fazer o quê, né? Mas graças a Deus que o vento tá ajudando nós ainda aqui, tá? Perigoso, vixe. Tem bastante máquina, bastante plástico, né? Material perigoso de pegar fogo mesmo. Ô Wesley, a gente precisa dizer o seguinte, tem muita situação em que as pessoas se preocupam só com o próprio umbigo. É preciso elogiar aí a força-tarefa criada pelos moradores, porque um deu a mão para o outro para poder salvar o máximo que eles podiam, senão o prejuízo seria ainda maior, hein, Wesley? E foi um trabalho muito rápido, né, por parte dessas pessoas que começaram a ligar uma para a outra aqui em Nova Fátima. É um município pequeno, Parra, esse é um dos principais incêndios da história da cidade, né? Dificilmente acontece um incêndio de uma proporção tão grande como essa em uma cidade tão pequena. E claro que todos se mobilizaram, inclusive agricultores que também encaminharam caminhões pipas para cá, né, para poder ajudar aqui no trabalho do combate ao incêndio. Todos ficaram extremamente assustados com o que aconteceu. E felizmente, né, Parra, ninguém se feriu. O incêndio começou por volta das 6 horas da madrugada, a empresa estava vazia, os trabalhadores já não estavam mais no local, né, já iriam chegar para trabalhar poucas horas depois. E o proprietário até disse que ontem à noite um caminhão foi carregado e saiu daqui uma grande carreta com esse material daqui, ou seja, realmente poderia ser uma situação muito pior, né? Mais materiais poderiam estar por aqui e ainda maior do que essa. É um dos principais incêndios deste ano aqui no Paraná, em Nova Fátima, mais de 5 horas de trabalho para controlar as chamas, Parra. Situação, gente, porque é um trabalho muito grande, né? Muito árduo, e eu preciso elogiar os moradores ali. Se juntaram, um foi ligando pro outro, como o Wesley falou, para poder fazer esse trabalho de combate. Capitão Camilo, do Corpo de Bombeiros, falou com o Wesley. Vamos ver o que ele disse. Às 8 da manhã, o Corpo de Bombeiros de Cornélio Procópio foi acionado para um incêndio em barracão de reciclagem. Chegando no local, o incêndio tinha tomado grandes proporções, até pelo material combustível que é concentrado no local.
O combate a incêndio foi realizado no momento, já quase finalizamos o serviço, porque é um foco ou outro ali, né? Devido ali o material está muito junto, ele acaba um pouco mais demorando, mas o combate foi feito com sucesso. Destruição, capitão, o que tinha dentro desse barracão, o que foi destruído? Como disse, material reciclável, muito plástico, muito papel, o maquinário que possuía dentro da edificação foi todo consumido, o trator foi quebrado, a estrutura, né, que segura do teto, ela caiu, né, então ela ruiu. O bombeiro está fazendo ali um trabalho, né, bem, com bastante segurança e apagando os focos ali para terminar o serviço. Ninguém ferido? Ninguém ferido, né, havia até duas cachorrinhas que conseguiram retirar, né, elas saíram do local, então somente prejuízos materiais. Capitão, quando vocês vieram aqui com o caminhão, né, também teve ajuda aqui da Defesa Civil, agricultores com caminhões-pipa, queria que o senhor falasse um pouquinho sobre a importância de toda essa união, do trabalho. Exatamente. No Corpo Bombeiros tem a estrutura da Defesa Civil e cada município possui as COMPDEX, que são as Coordenadorias Municipais de Defesa Civil. Então, o que nós orientamos para que todos os municípios tenham atualizado o seu plano de contingência, para quando o bombeiro for nessas cidades que não possuem Corpo de Bombeiros, esse plano de contingência é acionado e o bombeiro e o coordenador municipal de Defesa Civil do município saber quem chamar para essa situação. Então, nesse caso, Nova Fátima havia uma estrutura bem montada, já sabia que tinha o caminhão-pipa, veio até local, até empresas particulares, para poder abastecer o caminhão com água para o combate ser contínuo. Sobre o trabalho dos senhores, é um trabalho difícil? Eu vi aqui a fumaça muito alta, um fogo muito intenso. Exato, apesar do bombeiro ter o treinamento para esse tipo de situação, todo cuidado ele é pouco, né? O bombeiro utiliza equipamento de segurança, então nesse tipo de situação, se a pessoa não tiver conhecimento, não tenta adentrar o fogo. Chame o Corpo de Bombeiros para que o bombeiro possa deslocar o mais rapidamente e possa fazer esse combate. Início das chamas, tem alguma suspeita de como teria começado? A suspeita, a princípio, seria de uma pane elétrica, né? O pessoal comentou que por volta das 6 da manhã que iniciou o incêndio, existe um maquinário que ele é acionado automaticamente às 5 da manhã. Provavelmente seja essa causa, mas nós não podemos afirmar. Aqueles aparelhos que tem um timer, né, para poder ligar. Então tinha essa programação para ligar às 5 horas da manhã. Alguma coisa pode ter acontecido, algum pico de energia, algum curto-circuito que deu início ao incêndio. Aí é material reciclável, meu amigo. Pega fogo muito rápido. Wesley, queria te perguntar o seguinte. É uma cidade pequena, onde tudo é muito próximo, mas essa fábrica, esse barracão, esse galpão onde vocês estão, ele fica próximo de casas, ele fica isolado? Descreve um pouquinho para a gente aqui, Wesley. Fica ao lado das casas, viu, Parra? E esse muro que está aqui atrás de mim fica em frente a algumas casas, porém na entrada da cidade. Nós estamos bem na entrada de Nova Fátima, ou seja, um pouco afastado aqui da região central da cidade, ali do centro. E por muita sorte, né, Parra, o vento está para o lado oposto. Ou seja, o barracão fica na entrada da cidade e a fumaça foi levada para o lado da rodovia, para o lado rural do município, não para o lado das casas, ali para a PR-160. Um detalhe, Parra, que inclusive diversas viaturas da Polícia Militar, da Polícia Rodoviária Estadual, estiveram ali na rodovia hoje pela manhã, inclusive sinalizando o trânsito para evitar que motoristas se envolvessem em algum acidente. Era uma fumaça preta muito densa que chamava muita atenção das pessoas que estavam passando por ali, ou seja, a curiosidade poderia chamar a atenção da pessoa e retirar ali o cuidado com o trânsito e, além disso, também a falta de visibilidade. Então, a polícia também colaborou nesse sentido. A Polícia Militar aqui de Nova Fátima e também a Polícia Rodoviária Estadual. O Corpo de Bombeiros já está encerrando o trabalho por aqui, mas claro, agora fica todo o trabalho de rescaldo também, ou seja, analisar o que teria acontecido. Também tem o perigo ali do teto desabar, né? Uma parte do teto ainda ficou em pé e os trabalhadores estão orientados a tomar cuidado com essa situação. Os agricultores também que ajudaram com mais de 50 mil litros de água, foi uma grande força-tarefa também. Também já saíram aqui do local e agora a Defesa Civil aqui de Nova Fátima também está preparada para essa situação. Como disse o Capitão Camilo, né, Parra? É a Defesa Civil importantíssima nesse trabalho. Nova Fátima é uma cidade que não tem sede do Corpo de Bombeiros. Os bombeiros ficam em Cornélio Procópio. O primeiro combate era a Defesa Civil e, na sequência, o Corpo de Bombeiros vem então para ajudar quando é um incêndio de grande proporção como esse que aconteceu hoje pela manhã. É um dos principais incêndios deste ano no Paraná, aqui em Nova Fátima, e infelizmente uma fábrica aqui, uma indústria, foi totalmente destruída pelo incêndio hoje pela manhã. Encerrar contigo, Wesley, aliás, parabenizando o trabalho do senhor e do Lucas, né, que foram aí bravamente para poder trazer as melhores imagens, as informações. Muitas famílias dependiam desse galpão, Wesley, a empresa empregava muita gente. O que você conseguiu apurar, Wesley?
tem muitos empregados, viu, Par? Nós ainda não temos esse número definido, né? O proprietário, ele não deu muitos detalhes, na hora também estava ali verificando a situação com o Corpo de Bombeiros, mas nós conseguimos... Travou o sinal do Wesley, né? O Wesley falou que era bastante gente que trabalhava lá. O que me chamou a atenção, não sei você de casa, nas imagens aéreas, você vê que o fogo ficou concentrado na fábrica, no galpão. Um monte de mato em volta e não pegou fogo. E aqui no Londrina você vê, qualquer matagalzinho que vem, os caras metem fogo e espalham tudo, né? E ali não esparramou em nada. Que coisa, né? Que coisa. Só para poder finalizar então, Wesley, tem ideia de quantas pessoas que foram atingidas por esse incêndio em termos de emprego? Tá travado ainda, Wesley, é isso? Tá travado o Wesley, não tem problema, tá? Ele deu informação pra gente, é distante, o sinal lá é ruim pra poder entrar, mas o Wesley deu toda a informação. Essa aqui que eu falei, ó, olha o tanto de mato que tem em volta aqui, nada pegou fogo, ó, apenas concentrado ali. É uma tragédia, mas a gente tem que parabenizar a rapidez do Corpo de Bombeiros e a mobilização do pessoal da Defesa Civil e do pessoal que voltou pra ajudar. Pessoal que foi para ajudar, esse aqui, ó, são bravos voluntários que foram lá para trabalhar no combate às chamas. Obrigado, viu, Wesley? Obrigado ao Wesley e Lucas de Jesus. Vamos voltar para Londrina agora, depois de mais uma cobertura, que só o balanço geral foi, tá? Única equipe de televisão presente em Nova Fátima.